Ok, que é a CL. Deixa eu tentar ajustar aqui enquanto eu transmito. Deixa eu descer um pouco, descer um pouco, descer um pouco. E agora, minha voz tá melhor agora aí? Chegou melhor, chegou um pouco melhor sim. Eu vou sintonizar aqui enquanto você fala aí pra você ver.